something to buy, da ba da ba, yeah. Da ba da ba ba buy, da ba buy, da ba ba, yeah. Set the potato, da ba da da, boy, yeah, boy, yeah, boy, yeah. Sunlight that always stays. Hoje estão todas a apanhar solinho, não é, Madá? Está tudo a apanhar solinho. Portanto, temos a lista de ontem para arrumar. E pronto, eles estão ali a apanhar sol, a Madá vai beber o leite. Mas... De quem é este leitinho? Então pegue! Aqui eu vou tocar água do balde. Agora a Madalena vai dizer à mãe quais são as frutas que aqui estão. Aqui são morangos. Aqui é uma melancia. Diz melancia. Muito bem. Aqui é uma maçã. E aqui? Maçã. Também são maçãs ou são pêssegos. A mãe também não sabe. O que é que parece que é aqui? O que é? São pêssegos. E aqui é uma P. E aqui? É o carro. Qual é o carro? Nós estamos aqui a brincar com plasticina, não é? Ben e o Bill continuam aqui nos seus aposentos ao solinho, também merecem. Uau, que giro que faz. Um coração. Mamãe, faz. Mamãe. Espera, agora a mãe vai fazer o almoço. Vou também estender esta máquina de roupa com as coisas dos cães. Ontem não me apeteceu. Estou bem cansada, portanto fico para hoje. Boa! Está-se lá muito bem, Madalena. Boa! Quer ajudar a mãe? Interessante, já fiz o meu café, já está tudo limpo, só falta arrumar as coisas. Ela está a comportar-se muito bem. E pronto, eu estou aqui nesta lindíssima figura, estou com o meu aparelho, por isso falo de maneira meio estranha, assim que tenho o aparelho. Pronto, estive a arrumar a cozinha porque o chão fica logo nojento. Os cães tomaram banho ontem, eles me dizem que tomam banho, eu tenho imenso pelo. Pronto. Sua marota! Mas Ana está a papar o quê agora? É o que é isso? Iogurte com banana. Já mostraste as tuas unhas que tivemos a pintar ontem? Faz assim. São iguais às da mãe? Mostra! Oh, agora está concentrada a papar. Uau! Tcharam. Sim, não me deu prato, desculpa. É isto que vai ser o meu pequeno almoço. Agora já 2 horas depois de ter acabado, mas... Gorda! Agora pusemos o quê nesse segundo? Pusemos o quê? Bolacha! A Madalena gosta de bolacha. E gungum. E o que é que tem mais aí? Bolacha. E mais? Tem também banana. Vou agora fazer este franguinho. Vou dar à Madalena. Este frango são literalmente 8 minutos na vinda, já passaram 2. Não vou abrir para os espetáculos, para vocês verem. mesmo rápido. 8 minutos na Bimini, só com sal e alho, porque pronto, a Madalena não convém comer as coisas com grandes refogados. Ui, ficámos sem comendo. E ela comeu ainda no outro dia uma carne de bolonhesa que o Gui fez e também já andou a comer muitas porcarias que eu dei, tipo o bolo de chocolate e assim. Portanto, agora temos que regrar um bocado. A Madalena está a papar sozinha. Quer que a mãe ajude? Não quer mais? Com o vinho e tudo? Com o vinho, vá lá. A mãe dá. Que carinha é essa? Não está cá. Madalena não está cá. Ah. Olha, também tem aqui açúcar. Dá mãe. Olha a avó, a falar contigo. Esse pochão. Olha, tens que papar. Já papou tudo? Não papou tudo. Já papou tudo agora? Não. Tem massinha para papar. E o Gui fez este pãozinho. É a receita da Flipa, não é, Gui? Muito nice. Bem, agora temos aqui um pão maravilhoso, incrível, que o Gui fez. Come primeiro. O que é que está a comer? O que é que a Madalena está a comer? Um queijinho. Gosta de queijinho? Como é que isso desceu, não é? Uma bola. Gosta de queijinho? Fiz um rolo, muito bem, um rolinho de queijo. Come devagarinho. Devagarinho, não pões tudo na boca. Ai, que exagero. Não comes mais. Que exagero, Madalena. Ai, o Bilinha está a gostar muito destas festinhas. Ai, gorda, devagar. Devagarinho, Mala, senão o Bill assusta-se. Ui, ui, é um beijinho do Bill. Por que estás em cima da mãe? Vais cair assim. Vamos tocar! Hã? Olha, eu vou tocar! Isto tudo, porque agora temos de ir lá acima, levar os lápis e brincar, e a mãe vai contar uma história. Queres? Queres ver a Margarida? Ok, então vá, mas vamos arrumar os lápis primeiro, depois vamos a Margarida, ok? Arrumamos os lápis e vamos a Margarida, tá bem? Olha, como te chamas? Mãe. E como é que se chama a mãe? Mafalda. E como se chama o teu cão? O cão da Madalena, como se chama? Madalena. Como se chama o teu cão? O teu cão chama-se Bill. E a tua cadelinha chama-se Ben. Ok? Quem é que está aqui ao teu lado? Quem? É o? Bill. Bem, o bebê é dormir. Eu vou aproveitar para editar o vlog que vai sair amanhã aqui no meu computador. Também estive há bocado a fazer os meus pagamentos de segurança social, de... achei aquelas cenas normais. Como é que isto vai ficar? Eu acho que vai ficar fun. Eu gostei muito do meu outro vlog. Acho que é o segundo vlog que eu pus. Eu tenho uma pasta no computador que se chama Corona Vlog. Portanto, ontem foi dia 17, é este. Sunlight that always stays, dinner by the waterway. It's that sweet life. Raise your cross. Made some dude crack a smile. He asked if I could stay a while. I'm living that high life. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home.